Luiz Marcelo. Eu sou o Gabriel. Convidar todo mundo dia 22, aniversário do nosso parceiro Isaías Samba VIP. Isaías Samba VIP lá no B2 Music. Você não pode ficar de fora, hein? Vai ser convidado, hein? Programa Talento em Foco. Samba VIP nos convidou, garantiu que a festa era boa demais.